nicht dadurch. Porra, corredores! Tenho de os matar. Cada um destes assassinos de merda. Só isso? É o melhor que consigo. Não. Pois, foi o que eu pensei. A próxima vez que fizerem uma emboscada, não se metam com o tipo errado. Come on.
Vamos lá ver. Outra zona do leão. Será que há alguma coisa na unidade médica móvel? Faz falta. Um túnel para o oeste. Parece que o Nero queria impedir o acesso à costa. Ora bem, é demais.
entrada. Sabia que havia uma. Aqui está. Ah, sim. Tenho de ver melhor. Sem luz. Claro. Oh, merda. O fusível. Onde é que eu encontro um fusível agora? Temos aqui um mapa, sim. Uns papéis, notas sobre o fabrico. Boa.
Já, assim já gosto mais. Bem, assim já deve dar. Merda! Isto vai atraí-los todos para aqui. Não há mais? Yeah, porra. Ok, vamos lá ver o que temos aqui. Ok. Mais um daqueles microgravadores. O que é que será que aconteceu aqui? Sim, bem, a costa não é má ideia. Pelo menos ainda não vi nenhum freak que soubesse nadar. Bem, espero que o Marty se safe. Sim, um injetor do Nero. Vamos ver se ainda funciona. Isto deve fazer isso. Feito.